Olá, boa tarde. Estamos no ar com as notícias do governo federal. Juristas, professores, defensores públicos, estudantes, integrantes do Ministério Público e operadores de direito de todo o país estiveram no Palácio do Planalto em um ato de apoio à presidenta Dilma Rousseff. Eles denunciaram a conduta da Justiça Federal no Paraná. Entre outras iniciativas, a Vara Federal de Curitiba divulgou à imprensa na semana passada conversa entre a presidenta Dilma Rousseff e o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o que violaria a legislação. A repórter Luana Karen está no Palácio do Planalto e tem outras informações. Luana, boa tarde. Boa tarde, Jaime. Boa tarde a todos. O evento de hoje, que teve quase 3 horas de duração, foi marcado pela defesa da legalidade e das regras constitucionais e pela entrega de cerca de 25 manifestos e cartas a favor da democracia e do Estado de Direito. Em seu discurso, a presidenta Dilma Rousseff denunciou a ação sistemática e antidemocrática por parte da oposição. Dirijo-me a vocês com a segurança de ter atuado desde o início do meu primeiro mandato para combater de forma enérgica, de forma continuada, a corrupção que sempre afligiu o Brasil. Dirijo-me a vocês com a certeza de ter desenvolvido e buscado assegurar que a inclusão social conquistada nos últimos anos seja mantida, garantida e expandida. Uma frase caracterizou o meu governo e vem caracterizando até hoje: o fim da miséria é só um começo de reivindicações, de novos direitos e de novos avanços. Eu denuncio aqui, por conta disso, a estratégia do quanto pior, melhor, que parte das oposições assumiu desde o início do meu segundo mandato, inconformada com os resultados das urnas. Essa estratégia do quanto pior, melhor, ela vem sendo uma ação sistemática, antirrepublicana e antidemocrática, que se manifesta e se manifestou em pautas-bomba e na busca de motivos falsos e inconsistentes para tirar o mandato a mim outorgado pelo povo brasileiro. A presidenta Dilma voltou a afirmar que jamais irá renunciar. Não cometi nenhum crime previsto na Constituição e nas leis para justificar a interrupção de meu mandato. Condenar alguém por um crime que não praticou é a maior violência que se pode cometer contra qualquer pessoa. É uma injustiça brutal, é uma ilegalidade. Já fui vítima dessa injustiça uma vez, durante a ditadura, e lutarei para não ser vítima de novo em plena democracia. Nesse caso, não cabem meias palavras. O que está em curso é um golpe contra a democracia. Eu jamais renunciarei